Alpha Team is flying around the forest zone, situated in Northwest Raccoon City, where we're searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle Chris, of our mission. You haven't found it? No, I haven't found it yet. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. Bravo Team went to the hideout of the group and disappeared. Look, Chris! It was Bravo Team's helicopter. Nobody was in it. But strangely, most of the equipment was still there. However, we soon discovered why. There are only three STARS members left now. Chris Redfield. Jill Valentine. Barry Burton. Rebecca Chambers. Wesker. Resident Evil. Fala galera, sejam todos muito bem-vindos ao canal Chute Sure. Hoje mesmo sou eu, então estamos de volta em mais um vídeo. E o vídeo dessa vez que eu venho trazendo pra vocês é a nossa primeira parte do detonado de Resident Evil 1. Na versão Director's Cut, né, que é uma versão que adicionei novas roupas, adicionam novos itens que mudam e também novas soundtracks ao game. Ó, então vamos lá, vou dar um new game aqui, vou zerar no modo original, e é isso aí. Bom, inicialmente aí meus planos são de fazer o detonado da Jill, beleza? Mas quem sabe aí nada me impede que no futuro eu faça o do Chris. Então vamos lá então, detonado da Jill, começa agora! What is this? Wow! What a mansion! Captain Wesker, where's Chris? Stop it!
Don't open that door! But Chris is... What is it? Maybe it's Chris. Now, Jill, can you go? I'm going with you. Chris is our old partner, you know. Okay, let me handle this. Stay alert! A dining room. Beleza, já estamos aqui então no comando da Jill Valentine. Oh, que honra, hein, Jill? Que delícia também, hein, Jill? Beleza. Antes de a gente iniciar o detonado, pessoal, eu queria comentar aí os comandos que eu estou utilizando, né? Aqui, que também eu aconselho vocês estarem colocando os mesmos comandos que eu uso pra facilitar bastante a vida de vocês. Beleza, vamos lá. Bom, ó, o X, a gente mira. Não importa que arma que seja, se a gente pegar uma pistola aqui, ó, o X sempre vai mirar. O C, eu deixo pra atirar quando mirar. Quer ver, ó, deixa eu pegar a faca aqui. Aí, ó, mirei. C, dou uma facada. O V, eu deixo pra correr, beleza? Pra dar um... deixando correr aí. E o Z, por fim, pra entrar no inventário. É muito simples, fica um botão do lado do outro, é muito fácil. E é bem melhor vocês estarem utilizando, né, esses botões pra vocês não se complicarem aí então. Então vamos começar o detonado. Vamos lá, com o Barry, né? Ele vai estar encontrando então uma poça de sangue. Ó, muito misterioso, hein? O que é isso? Blood. Jill. See if you can find any other clues. I'll be examining this. Hope this is not Chris's blood. Beleza. Só pra aproveitar, vamos vir aqui, já vamos pegar aqui então o nosso escudo. Nosso primeiro item, né, que a gente pega no nosso detonado, o escudo. Esse sangue, será que é de quem, hein? Não vou spoiler. Beleza, vamos entrar aqui nessa porta. Agora aqui na frente está uma das piores cenas da minha infância. Olhem. Minha Nossa Senhora, que medo. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, que medo. Que eu faço? O que eu faço? Meu Deus. É. Bom, aqui eu recomendo que vocês voltem para o Barry estar matando, para vocês estarem economizando munições. Barry? What is it? Watch out! It's a monster! Let me take care of this. What? Is it? Kenneth was killed too. Maybe by this creature. Anyway, let's report this to Wesker. Beleza, agora a gente vai ter que voltar lá no hall da mansão. E agora a gente terá uma pequena surpresinha. O que será que vai acontecer, hein? Wesker! Help me look for him, Jill. And don't leave this hall for the time being. Beleza, é só a gente andar por trás aqui dos pilares, né? Que já vai dar ceninha. Não precisa vocês ficar subindo escada, andando, nada do tipo, cara. É só vocês virem pra cá, passar aqui de boa, que já vai dar ceninha. Find anything, Jill? Nothing. What is this all about? I can't figure it out at all. Beats me too. Now it's Wesker's time to disappear. I don't know what's going on. Well, it can't be helped. Let's search for him separately. I'll check the dining room again. Okay, I'll try the door on the opposite side. This mansion is gigantic. We could get into trouble if we get lost.
We should start from the first floor, okay? And Jill, here's a lockpick. It might be handy if you, the master of unlocking, take it with you. Thanks. Maybe I'll need it. Listen, if something happens, let's meet up in this hall. This time, I'll be there. Beleza, como a Jill é muito ladrona, né, ela ficou aí anos e anos na cadeia, né, ela aprendeu aí a arrombar a porta, é o que eu acho, né, mas beleza. Mas enfim, vamos voltar aqui então na sala de jantar, né, porque a gente tem muita coisa pra fazer ainda na cena do crime. Vamos atravessar tudo isso aqui. Vamos entrar aqui e vamos voltar lá onde a gente tinha encontrado nosso primeiro zumbi, né. Aqui então vocês chequem o corpo do Kennedy. Kennedy, ó, foi transformado em uma mera sombra de si mesmo. Chequem de novo aqui. Vai ter munições, pente de munição, né? Chequem de novo. Vai ter dois pentes, resultando aí no total de 30 balas pra nós estarmos aí gastando. Beleza, depois disso a gente vem reto e vamos entrar aqui nessa porta vermelha, né? A Jill vai usar aqui as suas habilidades de cadeia, né? E a gente vai estar conseguindo entrar aqui nessa porta aqui, então. E aqui está o tão épico piano da Jill. Ô, Jill. Esse piano tem história, hein? Beleza, vamos vir pra cá, vamos empurrar esse armário aqui. Que a gente pega as notas musicais. Partitura, né? Ou notas musicais. Eu prefiro falar notas musicais, né? Mas beleza. Então vocês venham pra cá. A gente vai estar bem certinho aqui, cara, no meio aqui do piano. Clica em usar. É a sonata enluarada. Vamos ver então a Jill cantando. Tocando, né? Oh, meu Deus do céu, e com os poderes específicos dessa mansão, abre-se uma porta. Oh, muito sinistro, né? Beleza, aqui, como vocês estão vendo, aqui tem um escudo de ouro. Ou emblema de ouro, né? Eu não sei porque eu insisto em escudo. A porta vai se fechar, a gente vai ficar trancado aqui dentro. Então é só a gente vir pra cá substituir, né, pelo emblema de madeira que a gente pegou lá no... na sala de jantar. Então... A porta realmente vai abrir e a gente pode sair agora. Agora a gente tem que voltar lá na sala de jantar de novo. Pra gente estar podendo fazer aí inversões dos emblemas. Beleza, vamos voltar tudo aqui. Agora a gente vem pra cá, ó. Como vocês podem perceber, não tem emblema nenhum aqui. A gente vem... E usa o emblema dourado. Pips, plops, tio, o relógio se moveu. Putz. Beleza, vamos vir pra cá, vamos pegar a chave. Uma chave da mansão, né? Só que eu preciso falar uma coisa pra vocês. Sempre quando a chave vem com esse nome, chave da mansão, não é o nome dela realmente. Então vocês vêm pra cá, vamos dar uma checada nela. Vocês virem ela aqui, ó. Até onde tem... Ela vai estar assim, ó. Caramba. Assim, ela vai estar assim. Vocês virem até tem esse escudo aqui, né? E apertem. Daí vai falar que tem uma gravura do escudo. Daí vai virar chave do escudo. Isso é muito útil. Em várias chaves a gente vai ter que fazer isso, né? Porque senão, realmente, a gente não vai conseguir... pegar o nome dela verdadeiro. Beleza. Bom, muita gente aí, né, tem dúvidas a respeito da história do jogo, né? Vocês viram lá a ceninha inicial.
Mas, né, se você não aprendeu, não que você não aprendeu, mas se você não realmente ainda entendeu muito bem, eu vou explicar. Bom, o enredo do game se passa no dia 24 de julho de 1994, onde a equipe Bravo estava sobrevoando as montanhas Arklay. Então a equipe Bravo dos Stars estava sobrevoando porque eles achavam que lá estavam tendo uns eventos de canibalismo. Ou seja, tinha gente comendo gente, né? Que legal, hein, véi? Beleza, vamos voltar ao foco. Então a equipe Bravo foi mandada lá pra dar uma investigada bonita. Dias e dias se passaram, e a equipe Bravo perdeu aí o contato com a equipe da base, né, policial dos Stars. Então foi enviada uma outra equipe, a equipe Alpha, cuja Jill, o Chris, enfim, eles estavam na equipe Alpha. Então daí eles veem os amigos deles todos comidos, daí eles chegam perto do helicóptero e veem uma mão, como vocês viram lá na... Não é uma mão de fruta, né? Uma mão mesmo. Uma mão. Então daí eles veem uns cachorros, né? Uns cachorros. Daí eles correm a todo vapor e avistam essa mansão aqui que aparentemente, né? É uma mansão muito dócil, muito bonitinha, né? Então é onde a gente é apresentado no jogo, né? Beleza. Depois de ter... dando uma resumida aí na história, vamos entrar aqui nessa porta dupla azul. Aqui então vai ter uma escadinha, a gente vem pra cá. Vamos empurrar essa escadinha, empurra umas duas vezes. Acho que umas duas vezes já dá, hein? E vamos empurrar pra frente aqui. Agora a gente sobe nela. E vamos então estar pegando aqui o mapa do primeiro andar. Beleza, vamos voltar, descer tudo. Desce, tio. Desce, Jill! Que isso? Bugou? A Jill não desce, cara. Ah, tá. Beleza. Vamos vir aqui, vamos empurrar esse armarinho aqui, né? Agora, muita atenção, peguem a pistola de vocês. Se vocês ainda não usaram a pistola como eu, agora é a hora da gente usar, beleza? Antes, eu preciso ensinar uma técnica pra vocês, que vai ser muito útil. Que vocês estão vendo um zumbi, né? Aparentemente, ele está morto. Bom, existe uma técnica no Resident Evil para saber quando o zumbi está vivo ou quando ele está morto. Só vocês clicarem em mirar, para o botão mirar, né, que no meu caso aqui é o X. Se a Jill estiver de outro lado, qualquer lado, que não seja do zumbi, e ela mirar exatamente para o zumbi, quer dizer que o zumbi está vivo, né? Então, eita porra. Vocês desçam bala no zumbi. Sem dó. Aí, ó, agora que ele morreu, vocês podem mirar aonde vocês quiserem, que a Jill não vai mirar no zumbi. Isso, então, vai ser muito útil pra gente estar sabendo quando o zumbi vai estar vivo ou vai estar morto, né? Beleza. Vem aqui nesse estante que vai ter uma fita de tinta, ou White Ribbon, né? White Ribbon. Eu prefiro chamar de White Ribbon, mas beleza. Chame do jeito que vocês quiserem. Beleza, vamos entrar aqui nessa porta do lado. De novo, né, a Jill vai usar aí seus vandalismos de cadeia pra abrir a porta. Beleza, aqui tem um tipo de um bug, pessoal. Por causa da câmera, ela não ajuda muito, entendeu? Então se vocês forem reto, a câmera vai ser muito ruim pra vocês matarem, porque aqui vai aparecer uns cachorros, né? Então, eu recomendo vocês virem de costas, porque daí os cachorros vão aparecer numa visão bonita pra vocês. Aqui, ó, essa visão aqui é muito boa, ó. Então, vai aparecer um cachorro aqui. Só vocês estarem matando ele, né, de boa. Espera ele correr um pouquinho. Vem, acho que mais um tiro ele morre. Morreu. Simples assim. Aqui então, a câmera aqui não tem muito problema, né. Porque ó, o espação que tem. Então vocês vêm pra cá, já mirem. Fiquem preparados. Vem, cachorro. Vem, cachorro. Mais um tiro ele morre. Acho que 4 tiros. Todos os cachorros morrem, né? Acho que é mais ou menos que um padrão aí do Resident Evil 1. Beleza, aqui vocês empurrem um armário. Vai ter uma muniçoca. Uma munição, outra munição, né? A gente vai estar pegando bastante munição desse detonado. A vara. Beleza, então vamos vir pra cá. Nesse vídeo também aí a gente vai estar pegando a shotgun. Oh, a shotgun. Beleza. Vamos andar tudo por aqui. Vamos entrar aqui, ó, nessa portinha.
Aqui tem um corredorzinho, né? Vocês vão ver o que, que vai acontecer com a Jill. O que será que vai acontecer com a Jill, hein? Beleza, a gente tá numa sala aqui, e aqui tem uma shotgun, né? Só a gente então vir aqui pegar ela. Vocês já pegaram espingarda, né? Ah, que pergunta mais estranha. Isso vocês podem perceber aqui que os pinos se levantaram, né? Então, existem na verdade dois meios a gente pegar essa shotgun. O meio certo seria você pegar um rifle quebrado, né? Uma shotgun quebrada. E colocar aqui no lugar, né? Tem uma sala lá, lá no cabaré lá, que tem uma espingarda quebrada. Então vocês peguem ela, se vocês quiserem fazer na hora, na cronologia certa, vocês peguem ela e coloquem aqui. Os pinos não vão descer, né? Então daí vocês vão ter problemas. Aqui então, como a gente fez da maneira mais certa, né? A gente pegou a espingarda e agora a gente vai voltar e olhem o que, que vai acontecer. Meu Deus do céu, Jill do céu, cara. Você não vai morrer, Jill. Puta que pariu, velho. A Jill vai virar sanduíche, velho. Puta, que eu vou ter que fazer agora, cara? Não sei, cara. O que, que eu vou fazer, cara? O que eu vou fazer, velho? Meu Deus. Já era. Acabou. Já era. Vamos morrer. Hey, só que não. Jill? Is that you, Jill? What happened? Barry? Help me, please. The door won't open. Oh, Barry! That was too close. You were almost a Jill sandwich. You're right. Barry, thanks for saving my life. But Barry, didn't you say you're going back to the dining room to do some research? Why on earth are you here? I just had something I wanted to check. Now, let's get back to searching for the lost captain and Chris, shall we? Thank you, Barry. Yeah, yeah. Beleza! E a cidade de Townsville é salva mais uma vez por ele, Barry. É, o Barry livrou nossa pele, hein? Porra, Barry... Se não fosse você, cara, a Jill não estaria mirando aqui não, a Jill estaria lá no céu. Mas beleza. Vamos entrar nessa porta dupla aqui. Aqui vai ter um zumbi, pessoal. Esse zumbi, eu recomendo muito que vocês matem. Não esse aqui, né? Pera aí. A gente destranca aqui e entra aqui. Agora sim, vai ter um zumbi que vocês têm que matar ele. Esse aqui, a gente vai passar muitas vezes por aqui. E então, eu recomendo muito vocês estarem matando ele. Deixa eu ver se ele morreu. Ah, não morreu, ó. Entendeu? Por isso que eu digo que essa habilidade é muito boa. Agora ele morreu. Porque a gente sabe, a gente consegue descobrir, né? Quando um zumbi morreu e quando ele não morreu. Beleza. Aqui a gente pega uma erva. Como vocês podem perceber, o nosso inventário está cheio, né? Mas fiquem de boa, porque a gente aí vai... Tá entrando agora no nosso item box. Beleza, aqui então tem um item box, aqui tem um fertilizante, né? Pera aí, então vamos deixar nossas coisas aqui. Tem mais pente, né? Se vocês perceberem, a faca eu vou deixar. Spray também eu vou deixar, cara. Que ribbon também. Aqui uma erva verde também, a shotgun a gente vai usar só mais no futuro. A chave do escudo eu vou deixar. Aqui a gente pega o fertilizante. O fertilizante a gente vai estar usando então no próximo vídeo, beleza? Bom, aqui tem um save game. E é isso aí então, pessoal. Bom, vídeo que vem então a gente continua, né, aqui o nosso detonado de Resident Evil 1. Então muito obrigado aí se você assistiu até aqui, né. Se você gostou do vídeo, deixe seu gostei aqui embaixo, né, pessoal. Deixe um like aqui embaixo. E se você gostou mais ainda, quiser ajudar o canal, adicione esse vídeo aos seus favoritos. Se você não tá inscrito no canal ainda, só clicar no botão inscreva-se aqui embaixo, ó. A Jill tá falando onde que é, ó, lá embaixo, hein. Vai se respeitar, Jill, pra você receber novas atualizações e novos vídeos. Mas é isso aí então, falou, até a próxima. Fui!